Aqui na minha cama ouvindo o submundo, ciência da Patricinha, aqui por Vaga Pix. E que cola aqui na minha cama ouvindo o submundo, ciência da Patricinha, aqui por Vaga Pix. E que cola aqui na minha cama ouvindo o submundo, ciência da Patricinha, aqui por Vaga Pix. E que cola aqui na minha cama ouvindo o submundo, ciência da Patricinha, aqui por Vaga Pix. E que cola aqui na minha cama ouvindo o submundo, ciência da Patricinha, aqui por Vaga Pix. E que cola aqui na minha cama ouvindo o submundo, ciência da Patricinha, aqui por Vaga Pix. E que cola aqui na minha cama ouvindo o submundo, ciência da Patricinha, aqui por Vaga Pix. E que cola aqui na minha cama ouvindo o submundo, ciência da Patricinha, aqui por Vaga Pix. E que cola aqui na minha cama ouvindo o submundo, ciência da Patricinha, aqui por Vaga Pix. E que cola aqui na minha cama.